Temos rodada dupla ontem porque o Belator criou coragem e resolveu competir nariz a nariz com o UFC. E para isso propôs quatro disputas por cinturões no evento de número 300. A intenção eram quatro, mas na real foram só dois, porque o Linton Vassell, que disputaria o cinturão do peso pesado com o Ryan Bader, se machucou e a luta caiu. E a vaiana Ilimalei McFarlane não bateu o peso e a contenda com a campeã Alice Carmouche não valeu o cinturão peso mosca feminino. Aliás, para vocês verem o clima de fim de feira que tá no Bellator, o Linton Vassell se machucou. Core Anderson, número um do ranking até 93 quilos, se voluntariou para substituí-lo em cima do laço e a vaia com dona do Belator, disse não. Por quê? Porque preferiram economizar duas bolsas, a do Core Anderson e a do Ryan Bader, já que o Belator está sendo vendido mesmo para PFL. E fase. Mais esportivamente falando, ainda assim, o Belator 300 estava mais atraente do que o Fight Night no último sábado. E nas duas lutas principais, deu a lógica. Começando pela disputa do cinturão feminino até 66kg, Chris Borg demoliu o Cat no primeiro round. Como esperado, não deu luta. Zingano, excelente wrestler que é, tentou uma queda nos primeiros segundos e imediatamente levou uma contra-queda. Ali a gente vê a alma escorrendo pelas pernas. Tipo, se fui facilmente revertida, no meu ponto forte, eu tô lascado aqui. Mais uma vez, a diferença de força, pujança e velocidade entre a Borg e a adversária gritou. A Zingano aparentava ser uma mulher de 41 anos, a Cris não aparentava 38. Aí na primeira colisão, na primeira troca franca de mãos, Zingano caiu. A menina é dura, levantou, circulou, mas faltando um minuto pro fim do primeiro round não teve jeito. Zingano, já Grog se jogou nas pernas da Cris, que fez o sprawl, ficou por cima, deu meia dúzia de marteladas e provocou a interrupção do juiz. Já era. Digo aqui para vocês: uma das maiores beneficiadas pela compra do Belator será a Cris, porque lá na PFL finalmente ela vai ter competição de verdade. Na real, nesses quatro anos de Belator, a luta mais difícil para ela. Foi contra a Arlene Blanco, que aguentou cinco rounds, mas a Cris venceu quatro e empatou um. Até essa foi fácil, e de resto, quatro nocautes e uma finalização em ritmo de treino. Na PFL, não, o buraco será mais embaixo, porque a bicampeã olímpica Kyla Harrison e a atual campeão, até 70 quilos Larissa Pacheco, são maiores e mais jovens do que a Cris. Podem dificultar as coisas. Mas aí é aquele negócio. Para quem postula o cargo de maior lutadora da história do MMA, essa dificuldade extra é uma notícia excelente. O delator estava muito fácil. A Ketsingano, Zingano, número um do ranking, recusou a luta com a Cris por dois anos. E ontem a gente entendeu bem por Falando em facilidade, na semifinal do GP dos Leves contra Brent Primos, ex-campeão da categoria, que nocauteou o Michael Chandler. Usman Nurmagomedov meteu um triplo 50 a 45. Cinco rounds a zero com apenas 25 aninhos. Sim, o russo, o primo mais novo de Rabib Nurmagomedov, era uma das maiores okay. zebras do ano. Lá na stake, o primo estava pagando 12 para um. O Usman pagava 4 centavos para cada um arriscado em caso de vitória. E foi um esculacho mesmo. Manutenção de distância perfeita. Chutes de todos os tipos conectados, quedou quando quis, fez ground and pound, o vão mais rápido, mais técnico e com cardápio bem mais variado fez o Primos parecer lento e limitado, como disse que faria. Até no chão o americano apanhou e para quem não conhece o Primos é um faixa-preta de altíssimo nível, tem uma daquelas guardas elásticas, uma das melhores que já vi no MMA. Controle total para alegria do Corner Caim Velasquez, que recebeu permissão da Justiça para trabalhar no evento. Já que ele vai ser julgado em janeiro por tentativa de homicídio. Aí agora eu vou chover no molhado. Esse tipo de performance com 25 anos é de assustar. O Isman só completa 26 anos em abril, avançou para 18-0 no MMA e é campeão da categoria mais populosa do Bellator há mais de ano. Isso sem passar qualquer dificuldade. Agora vai fazer a final do GP valendo um milhão de dólares contra o vencedor de Patrick Pitbull, um cara que ele já venceu, versus Alexander Shabili. O russo, que bateu em sequência o cabuloso Tofik Musaev, e o próprio Brent Primus vai ser favorito contra o brasileiro. A esperança é que um dos dois crie alguma dificuldade para o campeão que apesar de muito jovem, sempre foi o grande favorito desse GP ao lado do AJ McKee, que machucado nem entrou. Isso, claro, se der tempo de fechar o GP, porque o Belator deve ser descontinuado em 2024 e Patrick vs. Chabili rola só no dia 17 de novembro. Vamos ver. Agora, se o Usman conquista o GP e segue dominante assim, não vai ser na PFL que ele vai bater no muro, porque a divisão até 70 quilos no Belator é muito mais difícil. Na PFL, quem domina o espaço é o canadense Olivier Aubin Merci, ex-UFC, que é muito duro, evoluiu. Mas seria zebra contra os tops do Bilator. Já falei e vou repetir. O plano da equipe, pensado lá atrás pelo seu Abdulmanap Nurmagomedov, era fazer uma escadinha no UFC. Primeiro, o Habib, o mais velho, campeão. Depois, ele abre espaço para o melhor amigo de infância, o islam que é dois anos mais jovem. Isso já aconteceu. Por fim, o mais novo e talentoso deles, segundo o treinador Javier Mendes, chega e domina o território. E se a gente imaginar que em cinco anos o Usman vai ter a idade que o Islã tem hoje dá tempo suficiente para fazer a transição. Lembrem-se que o Usman só foi parar no Bellator porque o UFC fez proposta por ele com 23 anos, e a equipe sabia que a ascensão seria rápida e não queria ele batendo de frente com o Slam. Bom, mas se no Bellator deu a lógica, no UFC tivemos uma zebraça na luta principal do Fight Night, porque lá na Stake o Bobby Green era zebra na proporção de 5 para 1 antes do evento. A cama parecia feita. Grant Dawson, garotão de 29 anos, top 10 do peso leve, 8 vitórias e um empate no UFC, tinha tudo para dominar o Coroa de 37 anos. Só que ele decidiu mostrar para o mundo que é macho, que apesar de ser grappler, não é pragmático e chato. Também pode trocar por, porrada com o striker. Fazendo isso, errou a distância e foi dobrado feito camisa velha pela mão esquerda do Green. Isso na primeira interação, com 30 segundos de prosa. E olha aí, a essa altura do campeonato, o Green, que até o meio do ano vinha de quatro derrotas em seis lutas, é top 10 dos leves. Finalizou o Tony Ferguson e agora derreteu o Great Dawson. Meu xará Renato Moicano já o desafiou, mas Green pediu Dan Hooker. Será que ele consegue chegar ainda mais próximo do cinturão, perto dos 40 anos? Seria uma história incrível. Mas, claro, esses são é apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam das lutas principais do Bellator 300? E do Fight Night do UFC. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Deixa o like, por favor, que ajuda bastante a gente avançar pelo menu lateral do YouTube. E não perde a última resenha que eu gravei no sábado sobre John Jones versus Gordon Ryan. né? O John Jones foi atrás do melhor grappler do mundo e comeu uma torta de humildade. Para entender tudo, você clica no link aqui do lado. Um grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.